Olha só Bonita. que mansão ali, ó. Para você que gosta de pegar essa brisa, degustar aquele livro com aquele conteúdo sensacional, surreal, transcendental. Por trás das montanhas, logo atrás ali as montanhas, com paisagem inspiradora. Passeio dos Lions Monarcas aqui. Nós iremos agora enfrentar essa ladeira. Aqui nosso brother, parceiro aí, Vamos aí. Manuel Messias Ferreira. E vamos agora nesse desafio de descer essa pequena ladeirinha. Puxa aí, Lions Monarca. Se liga na fita. O meu já partiu. Descer aqui, aproveitar esse embalo. Ali uma boa embalagem, uma boa descida. Agora temos umas pequenas ladeiras pela frente, e depois pegar a usina, pegar o asfalto